Um detalhe importante e perigoso, considerando a qualidade do piso, é o tamanho da rodinha do patinete. Uma roda dessas é uma irregularidade maior no piso, buraco principalmente, pode significar um tombo. Então quem usa patinete tem que tomar muito cuidado. O que até explica por que muitos aqui em Curitiba preferem usar o patinete nas canaletas. A roda, o tamanho da roda é muito importante. Segurança, bicicleta é muito melhor que o patinete, além de viabilizar o exercício físico. Então, de qualquer forma, né? O patinete, a bicicleta tem condições ideais de uso. Aqui em Curitiba, no Brasil, nós começamos tudo ao contrário. Primeiro, bicicleta, patinete e outras coisas, para quem sabe daqui a alguns anos existir uma preocupação real com a segurança, tanto dos usuários desses veículos, quanto dos pedestres da cidade. Falta de cautela na introdução de soluções criam outros tipos de problemas e problemas muitas vezes mortais. Nós precisamos pensar na segurança. Isso é custo econômico, principalmente. Quantas pessoas ficam com deficiência por causa disso? Lá nos Estados Unidos, o maior número de pessoas com deficiência são ex-combatentes. E Vietnã, por exemplo, gerou, se não me engano, em torno de 1 milhão de ex-soldados com deficiência. Aqui no Brasil, a guerra é no trânsito.